Absolutely. Got the right money, I'll take it to the side. Yeah. Okay. Thank you. Vamos lá. Vamos ver o que temos aqui hoje. 26 metros. Vamos ver. Não, um conjunto. Ah, está bem. Vamos ver. Vamos ver aqui. É mesmo? É esse sim? Era assim? Não. Era... Olá, aventureiros, e desta vez estamos por Londres. Vamos aqui ao mercado Feira das Velharias e pagamos para entrar, hein? Já viram isto? Estes maganos que correm por tudo. Eu sou o Paulo Almas, aquele é o Kevin Almas. Temos uma série de vídeos por todo lado do mundo. Neste momento estamos em Londres, já temos em Portugal, em Marrocos. Vamos a todo lado, gente, né? Corremos tudo. Vejam nossos vídeos, Açores e tudo. É com a caneta, gente, é todo lado. Bom, vamos aqui a ver, temos para entrar, estamos a fazer tempo. Neste momento são... Quantas é que são? Meio-dia, 1h24, temos que esperar 6 minutos para pagar menos dinheiro, por isso esperamos. Ou seja, quem chega mais cedo, paga mais, porquê? Compra melhores artigos. Pronto, mas isto é das velharias, o pessoal vem aqui, car boot, como eles chamam. Vamos aqui a ver, neste caso aqui, estamos na Harris Academy Battersea, Buyers Entrance, só aceitam dinheiro, então vamos lá entrar. Veja lá, meus amigos. Aqui para a Feira de Velharias até fazem fila e pagam. Oh. E sabem fazer negócios, não somos como nós. Por isso, já está a avançar a fila. É que o caralho vai estar lá à frente. É a Feira das Velharias. Não sei como é a Feira das Velharias. Vai estar lá à frente. Pagar para ver velharias, hã? E nós em São Luís, em Portugal, com nossas feiras e não pagamos nada. Eles aqui até fazem dinheiro com isso. Temos aqui 20 pounds da rainha. Como é que eu fico? É um pound por pessoa para entrar. Vamos ver os preços. Vamos ali. Vamos lá entrar. É pagando a fila, não quer ver? O que é que achas deste modelo de negócio? É excelente para eles, não é? Mesmo se não venderem nada, já ganharam dinheiro. Sim, não sei para ganhar. Não sei como sabem fazer negócios. Mas sabem pessoas cheias de coisas. Estás a ver até à frente? Coisa. Ah, já vou para ninguém dentro dele. É para isto. É só o pessoal vem aqui com os carros, para os carros, abre as capotas e vendem aqui as coisas deles. Right money on please. Para trazer dinheiro trocado. Vamos lá ver. Vamos lá pagar. Pega aqui. Pagas tu. É um... One quid. Cada um. Two quid. Ok, bem. Got the right money, I'll take it to the side. Thank you. Agora vamos lá. Vamos ver o que é que temos aqui hoje. 26 metros. Vamos ver. Vamos lá ver. Os artigos. Aqui o... as necessidades. Temos aqui mil. How much the Milo? Which one? Milo. Ah, mil.
150 for two. So what? £1.50 for those. £1.50. £1.50 for two. You can mix the different one, either the drink one. Or the soft drink. Queres trazer um pão de dois? Espera aqui. Duas vidas. Queres? Ok. That's half. Mil. Okay. You can mix with a different one if you like. Yeah, but this is the energy. Yes, this one, you can mix. Okay, I understand. Okay, just mil. Okay. Pão de não convence assim, né? Vá. Basta cá. Não, um e meio cada. Quanto isto é? Quanto isto é? 50 isto? Um e meio cada uma. Não, não, conjunto. Peanuts. Ah, tá bem. Tá bem. One, yeah. 150. Yes. Thank you. É meio? É esse assim? Era assim? Não. Ah? Era. Aquilo era quanto? Era em meio? Thank you. Okay. Thank you. Tupo. Ok, tá bom. Pagámos cerca de um euro e meio. Não foi? Um bocadinho mais. Vá, mete aqui a mochila atrás. Dá. Isto abre isso que isto dá muito. Não, mete dentro. Na rede cai. Não estão. Não cai, Kevin? Não cai, Kevin? Não cai? Marionetas. Tantas coisas, né? Os britânicos adoram mesmo aqui as velharias, né? A vir para isto. Aí temos o nosso Milo. Guess where I'm at. O Milo é sempre bom. Guess where I'm at. Meitinho Milo. Mais coisas aqui. E aqui temos música, não podemos deixar a música interferir. Mais roupa que outra coisa. You know Daniel? Yeah. Well, my girlfriend was Lillian Harris, and she owns. Oh, almost. She needs a new home, almost. Man. Almost. Come on. Monty Python, the Morty. Morty. I'm going to mull it over while I'm. Some cashmere. É só roupa. É tanta roupa. Muita coisa. Então, Kevin, não vês nada que te interessa? Não. Vamos continuar. Tira a nossa aventura aqui para o mercado de velharias. I'm not seeing a t-shirt.
And bought me. Oh, my, that's a big one. But look, last time. That would like that anyway. Aqui de desporto. Este aqui. 30 pounds. 30 pounds dá mais 30 euros, dá uns 35 euros. 35 também é a mesma coisa que roupa. Olha, roupa, par de alemãs. Mais para aquele lado. Aquela dá mais para este lado. The bejeebus army. Yeah. 14 euros ali. Mais roupas. How much you give me? Huh? Férias portuguesas aqui faziam um brilharete, não é? Aqui bastantes coisas, roupa, fartura. Estamos aqui num sítio, a tapar por dentro. Vamos aqui por este lado. Para apanhar moscas, um tacho, 55 euros. Tubagem, uma loja da Babilônia. Música. Não, YouTube não gosta de música. Mete logo os direitos de autor aqui nos nossos vídeos. Vamos parar. Vamos ali. E a parte do outro mestre para luzes LED. Tem algumas. É isto. Máscaras, etc, carregadores, proteínas. Brica-braca. Coisas daquele lado. Óculos. Aquela ali já vimos. Outro palmeiro. Cartas para jogar. Olha, um galgo. Muito material. DHL. Ok. This is such a good thing.
Okay, temos aqui os livros vistos. Ainda vejo aqui nada do tipo Patinhas. Já viste? Já vimos isto. Já vimos? Não, agora já está visto. Game Zone. Vamos embora. Parece que agora mais ou menos já está tudo visto. Agora já. Já podemos ir embora que já está aqui o mercado Burse. Aqui dos carros. O pessoal vende aqui o material. Segunda mão. Já não tem falta. Vamos agora. Já chega. Vamos beber o nosso milho lá para fora. Drinks e snacks. E a saída para onde? Onde é isso? Onde é que é o... A saída para onde? É um sítio? Ah. Esse para aqui. É por aqui, não é? Deve ser a saída. É por aqui também, né? Ou é por ali? Não, deve ser por aqui. É isso, é por aqui. É isso. To go out? Go out? Yes, for the... Funny old camera, isn't it? Yes, camera. You're filming, mate. Yeah, no. You've got arse, naughty. Oh, you are here filming? It's all right. I don't okay, we'll be back closing. Okay, yeah, thank you. Yeah, oh no, it's the same. Okay, you have to give. Okay. Okay, thank you. Bye. Onde, Kevin? Então o que é que achaste aqui destas feiras de velharias comparada com as da. De Nova de Fontes, não, mas mais dizer. De São Luís. De São Luís. Menos comida. Menos comida? Não, e tu querias comer qualquer coisinha, não era? Os britânicos. Só comem tarde. Temos como nós. Bom, então vamos lá. Bom, espero que tenha gostado do vídeo. Continua a assistir por aí. Temos muitos vídeos. Mais de 200 vídeos. E aqui por. Cuidado, estamos aqui por Londres e para o mundo todo. Beijem a todos e até já. Vejo o próximo vídeo. Obrigado. Paz. Paris, Torre Eiffel. Paulo. Bem-vindo à Veneza. Nos encontramos no Sara. Estamos no Marrocos. Da Serra de Nevado por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.